trás, ele assim vai para trás, o neutro, assim vai para trás. Yeah, se tirares o pé do travão, ele vai. Ele começa logo a andar, vai. Não é? Mas isto não é aquelas embreagens como é os novos, que ele agora sente-se que ele começa a morrer. Ah é? Tens que lhe dar um toquezinho? Não, ele vai na mesma, se o largar ele vai. Só que não é bem como aos novos, não é? Isto é carburador ainda. Ah, e depois? Isto aqui não, é... terceiro. Para andar para a frente? Terceiro. É só assim? Só então estas duas é para quê? O 2 e o 1? Isto é para a cidade, só anda em primeira, só que é a primeira tipo disto, nunca mais acaba, não é? A segunda é para andar tipo mais um pouco, tipo dentro das cidades, mas... Tipo andares no meio do Porto? Sim, e aqui é... Andares aqui normal? Normal, autovia. Ih, caralho, mas isto paga bem, é? Então... Isto no final é um bocado confuso ao princípio, porque um gajo tem uma frente muito grande, deixa de ver a frente, não é? Caralho, ele trocou logo para a segunda. É. Isto é mesmo top. É pronto. Seus meados, como é que estamos? Novamente aqui, armado em Ranger de Texas. Estou aqui com o Sordino de irmos indo. Mais outro. É coincidência do caraças, não é? É. Estamos outra vez de irmos indo a gravar outro carro americano, como foi o Mustang. Por incrível que pareça, é teu amigo. Exatamente. Sardino, que anda mais. Olha, estou a perder todo. Isto é mesmo fixe. Olha, a direção disto é mesmo levezinho. Direção assistida, tem tudo que seja extras. Eu pensei que isto ia ser grande trambolho mesmo, mas não. Odino, conta-me aqui o que é isto. Isto é um Corvette mesmo. Isto é um Corvette, um C3. A versão L82, um 5.7, 5.700. Isto a beber é... Faz uns consumos engraçadinhos, entre os 20 e 22, a andar... Soft. Porque se andar aí a carregar um bocadito no pedal, o ponteiro... Para ali mesmo. Pode ser. O ponteiro mexe mesmo, mas é o da gasolina. Pronto, é um L82, tem 225 cavalos. E é um V8? E é um V8. Aquele som agradável que a gente gosta. Exatamente. Se calhar não é tanto como o outro Mustang, mas tem sempre aquele barulho top, aquele barulho super agradável. É um barulho americano, não é? Aquele carro, para a idade que tem, é confortável. Sendo desportivo. Exatamente. E mesmo eu vou ser sincero, eu pensei, pá, carro americano, carro antigo, que ele é de 1979. E eu pensei que ia ser, pá, mais trambolho. Mas não, meu, o carro é espetacular. Olha, tem uma suspensão poeiraça, pá, dentro da idade dele, não me queixo. A direção é super leve, direção assistida num carro deste. É. Outra coisa, vidros elétricos. Fecho central, ar-condicionado. Pronto, tem os extras todos que um carro moderno pode ter, isto já há 40 anos. E como vocês viram no princípio do vídeo, ele é um ar top. É, exatamente, é um ar top. Isto para passear ao domingo de Cubontelbetes é mesmo altamente. É um carro diferente, não é muito visto, é um carro... Agradável. A nível de tudo, opa, este interior está, eu gosto, ele é simples, transmite aquele carro que a gente de típico que a gente costuma ver na TV ou mesmo em vídeos, aquele carro típico caixa automática 3 velocidades, americano, opa, e é super fixe, meu. O carro é lindo, tem umas curvas espetaculares. É um carro antigo, mas com linhas modernas. Praticamente, que assim, em termos... É um carro top. É isto, esquece. O pessoal fica todo colado com o carro. Dino, diz-me uma coisa. O porquê de teres comprado este carro? Assim, eu sempre gostei de carros americanos. Andei à procura de um Mustang de 70, mas não encontrei como queria. Apareceu esta oportunidade. É um carro da minha idade. Aproveitei o lance. Assim, tenho um americano e da minha idade, pronto. Sempre gostei de carros americanos. Isto é aquele carro que
anda, mas não trava. Vai abrandar. Abranda, exatamente. Eu um bocado comentei ali que isto dá. É só disto assim, ó, vamos começar a abrandar um bocadinho, mas não te estiques muito que isto não trava. É, exatamente. Aquilo que estavas a dizer, era aquilo que tu querias, um carro americano? Exatamente. É um carro, pronto, já desde de pequeno que sempre gostei de carros americanos. Mesmo da linha, de motores diferentes, não é? Aqueles motores grandes. E, pronto, foi uma oportunidade que eu tive de comprar este e pronto. O carro está super direitinho, tem 87 mil km reais. Exatamente. Pronto, juntei o útil ao agradável. E ele está super direito, todo original mesmo. Está todo original? Todo original. Jantes originais, tudo original. Está mesmo tudo original. E vais mantê-lo original sem... Se um dia mexer, é mandar vir um compressor, que há um kit mesmo para este motor. Próprio para isto? É. Um compressor, fica com 400 e poucos cavalos. Mantendo a carburação? Tudo. É um kit mesmo do Corvette, mesmo original. Não há muitas modificações a fazer. É encaixar, fica com 400 e qualquer coisa de cavalos. Fica engraçado. Um carro que não tem... a nível de controle nenhum, não é? Que isto não tem controle de nada. Não controla no pé direito ou do levanta. É, tem que se controlar, aí é que tem que se controlar um bocadinho. Porque de resto, é o carro que está. Eu acho que a direção é leve demais. Para o carro que é, não sei, meu. É... Ou não estar habituado, acho que é leve demais. Eu estava a contar que fosse mais pesadona, mais... Não. Mas é assim, o carro... A primeira vez que uma pessoa anda, acha o carro um pouco esquisito, porque a frente é muito grande. Sim, isso é. E nós vamos sentados praticamente no eixo de trás, não é? Se calhar a direção também pode ser por causa disso, não sei. Podes ligar os faróis? É aí do lado? Não, ali. Puxa. É um onda, não é? Puxar. Isto manda um som agradável para garagens. É engraçadinho. Claro que não é aquele carro rápido, não é? Mas isto é para se passear, para curtir. São quase 2 toneladas. São quase 2 toneladas, por isso... Com 225 cavalos já é... É muito bom. Eu estou a adorar o carro, é uma experiência mesmo. Ao princípio, lá está, aquele primeiro impacto de uma frente grande e depois de estarmos sentados muito baixo, é. Que eu por acaso gosto da posição de condução muito baixo, dá-nos uma sensação imponente, meu, e é top. É, não, por acaso é um carro... A primeira vez que eu andei fiquei naquela, não é? E será que me vou habituar a isto, mas depois... Não, a gente habitua-se bem. Dá para habituar a... É um carrinho engraçado. Para os anos existe, que ele existe tem. Este modelo de caixa manual mesmo? Existe. Existe caixa manual de 4 velocidades. Ah, também é só 4? É só 4. É de 4 velocidades e este é um automático de 3 velocidades. Mas isto são velocidades que nunca mais acaba, não é? Tem, por exemplo... Já deste, qual foi a tua velocidade máxima na autobahn nisto? Ainda só dei 160, não é? Dá. É complicado a partir daí, é assim, o carro fica instável, não dá para andar aí. Não dá para, não te sentes seguro, não. Acima dessas velocidades? A partir dos 160 já começa, é assim, se calhar é uma questão de hábito, não é? Sim, mas tu não... Não. Isto dá para fazer umas rotundas engraçadas, mas... Fora disso, nada demais. Não dá para esticar muito. Ele tem matrícula estrangeira, mas tu vieste a rolar com ele? Não, ele veio de reboque. Eu tenho uma empresa de transportes, aproveitando a publicidade, não é? Olha, chuta aí, mas transportes de. MC Transportes, que é uma empresa de transporte de mercadorias da Suíça para Portugal e Portugal-Suíça. Ah, é, mas transportes são carros? Não. Não, principalmente carros, mas tenho mercadoria também. E como é que as pessoas podem entrar em contacto contigo? Através do Facebook. Sim. Em MC Transportes. E, é? Tens página? Tenho página mesmo. Malta, eu deixo na descrição, deixo a página aqui do homem, porque às vezes pode ser preciso. E faço já sabem em termos de transportes,
de viaturas fazemos em camião, com 9 viaturas cada vez. É, olha, isso é poeira, isso é poeira. E pronto, não, este a rolar não, que isto os consumos. Pois é, isso que eu ia, era isso que eu te ia perguntar, lá ia o subsídio de férias. Lá ia o subsídio de férias só para combustível. Não, mas pronto, ele veio até cá, vai cá ficar, vai continuar de férias. E estes em Portugal há muitos, muito poucos. É. Tenho um colega que tem um nacional. Mas há muito, muito poucos destes. Isto é top. Que cena top. O barulho é mesmo. E estes bancos diferentes, meu. A gente encaixa aqui, porreiraço. Pá, não é um super banco, nem coisa de. És baquias à moda. À moda antiga. À moda americana. A coisa esquisita é que a gente vai de bagrinho, mas a gente coloca aquele salto para a frente. Ó. É porque ele puxa mesmo até entrar em redline e depois. É que depois é que troca. Depois é que troca. Mas é top. Estas experiências que há a conduzir carros. Se quiseres ver a frente no botãozinho de baixo, puxa para fora. Agora vais subir ali o limitador. Dali para a frente ainda tem mais 30 cm de carro. Dos faróis para a frente ainda tem mais 30 cm. É assim que tu te guias. Para estacionar. Um carro já cheio de manómetros, aquelas. Todas, indicações todas. Deve ser tornel a ouvir estes 8 cilindros daqui à porradinha. Experiências que a gente não consegue transmitir, é só sentido. Isto é mesmo top, é mesmo top. Não, o carro para a idade que tem, já nesta altura já era muito à frente. Muito à frente mesmo. Assim, eu por pesquisas que faço e que gosto, adoro carros, não é? Eu até ao dia 2 ainda só tive 46. Na época de 70, 80, os americanos ainda andavam à frente dos europeus uma média de 10 anos, em termos de tecnologia. E pronto, foi o que me levou a comprar também assim um carrinho destes. Para seguir o teu sonho. Mas aí ter um Mustang. É? Ainda continuas com a... Não, aí de ter um Mustang de 70, dos anos 70, vamos ver. Quando encontrar o que realmente gosto. E estamos cá então para ver isso. Pode demorar o tempo que quiser, mas estamos cá. Malta, espero que tenham gostado desta voltinha. Mais um carro americano. Epá, é mesmo top este. Esta frente é mesmo imponente. O carro pode não dar um chorizo, mas é imponente e toda. E não, pá, é indiferente à malta. Malta, esquece. É um carro diferente. E depois é um carro que não subia, meu. Não, isto não. Malta, um abraço, fiquem bem. Tchau, abraço.